Vou contar uma coisa muito engraçada para vocês. Engraçada se não fosse triste, portanto, é tragicômica. Certa vez eu estava, assistindo lá um assessor de imprensa de uma empresa privada, falar sobre assessoria de comunicação, blá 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 e tal. E ele ganha dinheiro com isso, tá? Estava feliz ganhando o salário dele, todo contente. E aí eu fui surpreendido com a seguinte frase: pois é, esse negócio de liberdade de imprensa, eu sou contra. Porque a gente sabe que liberdade de imprensa, somente os poderosos barões dos jornais vão dizer o que eles querem. Liberdade de imprensa para quê? Olá, meu nome é Claudio Chiquida e essa é mais uma aula, eu diria, desmistificadora, tá? De economia política dos gibis. Mais um episódio. Bom, vamos voltar à nossa história, onde a gente estava aí discutindo a questão da liberdade de imprensa na última aula. E eu vou pegar de novo, recorrer ao livro. Eu já falei que esse livro é excelente. Eu não recebo dinheiro para fazer propaganda dele. Nem sei se o autor concordaria com o que eu estou dizendo, mas você deveria comprar. É um livro bacana, principalmente se você gosta de história do Brasil e também de revista em quadrinhos, tá? Bom, vamos falar do Carlos Lacerda, famoso. Isso não preciso nem dizer quem foi, você sabe. Se você não sabe, você deveria dar uma procurada no Google ou perguntar para o seu professor de história. Muito bem. Aí o Carlos Lacerda está lá fazendo um discurso. E olha só que interessante, esse argumento vive aparecendo, tá, nas conversas que eu tenho com algumas pessoas. Vou ler para vocês. Abre aspas. Cumpre aqui, desde logo, desfazer um equívoco tão do agrado dos que falam muito em liberdade, mas não sabem o uso que lhe devem dar. Falar em liberdade de pensamento, quando se trata do dumping das matrizes de papelão com as histórias em quadrinhos que fazem apologia do crime para o uso das crianças, é como falar da liberdade individual, para que qualquer um tenha o direito de assassinar as pessoas a fim de tomar o dinheiro do cadáver. Fecha aspas. Isso está aqui na página 187. Honestamente, Carlos Lacerda foi muito bom na retórica, mas falou um monte de bobagens. Vamos lá. Liberdade individual significa que eu posso sair por aí matando pessoas? Direitos de propriedade sobre. É protegido, desculpe, significa que eu posso escravizar pessoas? Ok. Vamos discutir esses dois tópicos. A gente sempre ouve isso. Você é a favor da defesa dos direitos de propriedade privada? Só pode estar defendendo a escravidão porque na época do Império, e aí vai. Olha, vamos falar o seguinte, vamos deixar claro. Se você está falando de liberdade individual, você está dizendo que cada indivíduo, sem exceção, tá, tem o direito à liberdade. E o que ele vai fazer com isso? Não me importa. Mas se ele tem direito à liberdade, e você também tem direito à liberdade, eu imagino, né, que essa liberdade tem um limite muito claro. Você não pode matá-lo, você não pode impedir que ele usufrua da liberdade de expressão dele, ou econômica, ou civil, ou sei lá o quê, tá, para impor a sua liberdade. Claro que você não pode. Assim como ele não pode fazer isso com você. Portanto, quando as pessoas falam de liberdade, elas não estão falando de liberdade no sentido infinito. É até uma besteira, né? A gente estava falando, né, do Gilberto Freire lá atrás, na última aula, e aqui o Carlos Lacerda está simplesmente fazendo uma defesa maluca da limitação da liberdade. Ele acha que, né, como é que é a história? É que a pessoa que lê revista em quadrinhos, que faz apologia do crime, ela devia ser proibida de ler essa revista em quadrinhos. Por quê? Por quê? Vamos, né, procurar aí algum exemplo de romance histórico desses que você lia lá no colégio, em que não existe crime. Vamos pensar aqui, né, um que jamais deveria ser proibido. Que tal Crime e Castigo? Olha o nome do livro. Você não devia proibir esse livro? Devia, né? Se você pensar que pessoas vão ler esse livro, vão imaginar coisas terríveis, como crime, castigo, sexo, rock and roll, drogas, né? Sei lá.
batatinha quando nasce, e assim por diante. Né? Não faz o menor sentido você dizer que vai proibir as pessoas de ter liberdade, porque elas não sabem o que fazer com a liberdade. Porque nem você sabe o que fazer com a sua liberdade. Né? Vamos ser bem honestos. Né? Você sabe o que você vai fazer com a sua liberdade? Você acha certo o que você está pensando aí agora sobre a sua liberdade? E se você não consegue responder essa pergunta para você mesmo direito, o que é que você sabe sobre a minha liberdade ou sobre a liberdade alheia? Então, esse é um problema muito engraçado que aparece, né, nas ciências econômicas, ciências sociais em geral, que é esse paradoxo estranho, né, de pessoas que acham que tem a solução para os problemas do mundo e que dizem, começam, né, o argumento dizendo que as pessoas são alienadas, que as pessoas não sabem nada. Mas que aí abre parênteses, e nunca, né, você lê essa parte, dentro do parênteses está escrito assim, mas eu, proponente dessa tese, por algum motivo místico, mágico, maravilhoso, por, sei lá, uma determinação divina, fecha parênteses, ah, desculpa, continua parênteses, sei que é melhor para você, fecha parênteses. Não faz o menor sentido. Eu sei que não faz o menor sentido. Não tem quem consiga explicar isto. Né? E, portanto, a gente tem que tomar muito cuidado quando a gente começa a criticar, né, a liberdade, por exemplo, quando a liberdade de imprensa. Ah, mas liberdade de imprensa é muito bom para quem tem poder de publicar alguma coisa, blá blá blá. Vamos desconsiderar a internet, né? Vamos dar força para o argumento desse pessoal. Então, só tem grandes jornais, jornais poderosos, e eles publicam o que eles querem. Curioso. Aí aparece um governo muito autoritário que diz que isso não pode acontecer. Então, todo mundo está proibido de falar qualquer coisa, exceto o que o governo quer. Então, vamos dizer, a gente tinha três jornais, cada um brigando entre si e falando, né, as besteiras deles. Agora você só tem um. Que bacana a sua solução, né? Ah, não, mas vamos fazer uma solução de ter um governo que fala que todo mundo pode falar o que ele quer. Portanto, nós voltamos à situação inicial. Ok. Você não quer ouvir algumas coisas, você acha feio, você acha ruim. Eu tenho direito de mudar de jornal. Mas não tem muitos jornais. Você vai achar um meio. Não, eu não vou achar. Vai. O que que é a internet? Me diz. O que que é esse canal aqui no YouTube? O que que são esses vários canais? O que que é essas caixinhas de comentários aí embaixo? O que que são essas coisas? O que que é o jornalzinho do bairro que você editou quando estava no colégio, de graça, e distribuiu umas cópias? O que que é isso? O que que são as rádios clandestinas? O que que são as rádios? O que que é essa diversidade de canais na televisão? Veja, ninguém sabe o que é melhor para os outros, ninguém sabe nem o que é melhor para ele mesmo. Cada um tem que descobrir. Esse é um ponto que o Hayek, de novo, vou citar o Hayek aqui, já citava lá nos seus estudos sobre o uso do conhecimento. E ele está certo. Ele está certo. Eu acho que a melhor forma de você descobrir o que é melhor para você, ou usa a sua liberdade, é você errar e acertar por você mesmo. Né? Se a gente deve deixar você errar e acertar mal pelos outros, não, não, não acho isso não. Discordo. Porque os outros também têm direito de errar e acertar. E aí eu acho que todo mundo vai ter que concordar que a gente pode errar e acertar, mas sem destruir a sociedade e matar todo mundo. Ah, mas é preciso do governo falar? Não, não precisa. Não precisa de vir aqui ou ouvir aqui o caso Lacerda e falar o que que eu tenho que fazer com a minha liberdade. Nem ele sabe o que fazer com a liberdade dele, ele soube. A história mostra que o Carlos Lacerda soube o que fazer com a liberdade dele? Não sei. Acho difícil julgar. Portanto, né, nessa aula de hoje, a gente só pegou esse trechinho, tá, do discurso do Carlos Lacerda no livro, para poder fazer um gancho na aula anterior, onde a gente falou um pouco da questão da liberdade, para lembrar você que existe um aspecto muito importante no uso da liberdade. Cada um deve usar a liberdade do jeito que achar melhor. E isso é uma garantia contra a tirania, contra o monopólio, tá, do poder e da verdade nas mãos de alguns, né, de um ou de algum grupo. Né? E por que que isso é importante? Porque as evidências empíricas mostram, né, que prosperidade econômica, sim, econômica e social, tá? Para todo mundo. Tá? Essa prosperidade, ela é atingida de maneira mais eficiente, mais rápida, com menos dificuldade, menos tristeza para a galera, para todo mundo, com mais liberdade.
Claro que você pode atingir de outro jeito. Você pode ser uma Coreia do Norte e você pode chegar lá, né, depois de 200 anos, mas se você não for Coreia do Norte, você vai chegar lá mais cedo. Ok? Então, essa foi a nossa videoaula de hoje. Espero que você tenha gostado, né, e que você volte para o próximo encontro. Até mais, obrigado.